Graças a Deus, eu quero abrir com vocês a palavra do Senhor em Salmos 112 e versículo de número 3, que diz assim a palavra do Senhor: prosperidade e riqueza haverá na tua casa, e a sua justiça permanece para sempre. Sentem no nome de Jesus. Amadas e amados, você que me assiste, você que está aqui, trabalhe, tenha fé em Deus. Você tem capacidade, você é capaz de conquistar na sua vida coisas muito maior do que esta, porque você não é uma pessoa qualquer e nem você vai aceitar que o inferno te diminua, dizendo que você não pode e dizendo que você não chegará. A palavra de Deus está dizendo que prosperidade e riqueza haverá na tua casa. Eu quero que você, querido irmão, querida irmã, se revolte, não aceitando miséria na sua casa, não aceitando migalhas na sua casa, não aceitando pobreza como troféu que Deus mandou. De repente você diz: Deus está me provando. Isso não é provação, isso é comprovadamente maldição. Porque o que Deus preparou para nós é grande. Eu disse outro dia aqui que Deus não criou o homem pobre. O homem que se fez pobre por causa do pecado. O ser humano que se fez miserável por causa do pecado. Mas ainda existe possibilidade de Deus tirar o ser humano do pecado, da maldição, da pobreza, da escassez, quando essa pessoa conhece a Cristo e este ser passa a ser um dizimista, a ser um ofertante. Vocês não sabem o segredo que se esconde na vida de um dizimista fiel, na vida de um ofertante fiel. O dizimista, ele tende a amarrar todo tipo de gafanhoto da vida, todo tipo de miséria da vida. A palavra de Deus diz no livro de Joel que Satanás atua na vida de uma pessoa que não é dizimista, igual um enxame de inseto atua em uma lavoura, atua em um pé de árvore. É triste, é lamentável muitas vezes ver que existem pessoas na igreja que não dizimam, que não acreditam no que o dízimo e que a oferta é capaz de fazer para virar a situação de uma pessoa. Irmã, pare de conversar, a senhora está atrapalhando o culto. Amém, irmã? A senhora está atrapalhando. Sente longe da outra ali. Isso.
Glória a Jesus. Para a gente poder continuar. Então, amadas e amados irmãos, esse texto mostra que Deus quer colocar prata, ouro, riqueza na sua casa e quer colocar justiça para que nada saqueie, nada roube aquilo que já é seu. Riquezas habitarão na tua casa. Riqueza habitará na sua família. Seus filhos. Peça para Deus para enriquecer os seus filhos, para trazer riqueza para os seus filhos por meio de casamento, de negócios, de concursos, de provas. Peça para Deus introduzir seus filhos nas melhores esferas da sociedade, porque você criou eles para Deus, e você não criou eles para ficar por aí com o nariz cheio de sangue, porque são cheiradores destas maconhas, dessas ervas miseráveis, dessas drogas que o mundo oferece aí fora. Seus filhos é bênção do Senhor. Você não nasceu para ser cauda, você nasceu para ser cabeça. Você nasceu para prosperar. Abra comigo agora 2 Crônicas 18 e verso 1. 2 Crônicas capítulo 18, versículo 1. Diz assim, toda a igreja: tinha, pois, Josafá riquezas e glória em abundância, e aparentou-se com Acabe. Tinha, pois, Josafá riquezas em abundância. Quem tem riqueza tem glória. Todo mundo que é rico é aclamado. Quem não tem glória é pobre. Pobre não é convidado para nada. Pobre é desconvidado. Uma desgraça. Não é convidado para nada. Pobre, quando chega em uma super festa, em uma mega festa, a pessoa olha para ele assim: é primo de quem? Uma tristeza. A festa que pobre frequenta é rua, Wesley Safadão na praça. É triste, gente. O rico vai ver o Wesley Safadão no cruzeiro. Roberto Carlos nem canta para pobre mais. Não canta mais nas praças. É uma tristeza. Pobre não é bem-vindo em lugar nenhum, irmão. Só quem gosta de pobre é Jesus, para ajudá-lo, para enriquecê-lo e torná-lo nobre, e torná-lo príncipe. Então, meu querido, minha querida, se revolte, lute, tenha fé, ponha seu coração no que você faz e diga: Deus, eu vim mudar de vida. Eu quero mudar de vida, Deus. Eu quero crescer. E qual é a primeira chave de sabedoria para o pobre avançar? Primeiro, trazer Deus para dentro da vida dele. Segundo, manter-se fiel com Deus dentro da vida dele, no dízimo, na oferta. Terceiro, agindo com Deus, sendo dizimista. Agir quer dizer
indo agora ao trabalho, indo agora, Eliane, às ideias. Porque eu conheço gente aí, pobre, cheia de Deus, mas não tem inteligência para nada. Cheia de Deus, mas não dizima, não dá o seu dízimo, a sua oferta, não faz desafio, não faz sacrifício, e não passa daquilo, porque a mente está ali, a mente está cauterizada, presa naquela vida. Ele quer que Deus faça sem ele fazer. Não cai do céu pronto, não. Tem que ter um trâmite. Aqueles leprosos da porta de Samaria foram dormir tudo pobre e acordaram tudo milionário. Por quê? Porque a Bíblia diz que eles se levantaram e disseram: se ficarmos aqui, seremos mortos. Se entrarmos na cidade, seremos mortos. Se formos ao acampamento da Síria, enfrentaremos espadas, enfrentaremos flechas, enfrentaremos o capitão do exército da Síria, enfrentaremos o rei da Síria. Mas se Deus estiver conosco, a gente vai vencer eles. E eles vão deixar a gente entrar. Se Deus estiver no negócio, a gente vai entrar. Se Deus for comigo, a gente entra lá. Aí teve um que olhou para o outro e disse: vamos. O outro disse: eu não tenho nada a perder. Tu tem? Ele falou: também não. Ele disse: então vamos. Isso é atitude. Aleluia. Isso é atitude. Eles foram. E no meio do caminho, Deus só queria isso, que eles tomassem atitude. Se aqueles leprosos não têm tomado atitude, até hoje estava a história de que apodreceram na entrada da cidade e não conseguiram nada. Mas tiveram atitude. Quando se levantaram no meio do caminho, Deus fez com que o capitão do exército da Síria enxergasse, ouvisse um barulho diferente. Era o pé deles. Eles pisavam no chão e Deus fazia um barulho. Eles pisavam no chão e Deus fazia um barulho. Pisa no chão para Deus fazer um barulho. Se levanta dessa cama para Deus fazer um barulho. Inventa de fazer uma empada para Deus fazer um barulho. Inventa de costurar para Deus fazer um barulho. Inventa alguma coisa para Deus fazer um barulho. Vende bala para Deus fazer um barulho. Faz um chocolate quente para Deus fazer um barulho. Faz um café para Deus fazer um barulho. Não faça barulho só. Porque tem gente aí trabalhando muito, mas não dá o dízimo. Trabalhando muito, mas não dá oferta. Fazendo muito barulho só. Glória. Fazendo muito barulho, porém sozinho. E a Bíblia diz que ele, no caminho, quando Deus começa a fazer aquele barulho, o capitão do exército da Síria disse: pelo barulho, Israel vem vindo, e pelo barulho dá para entender que vem mais 5 exércitos junto com eles. Some daqui todo mundo, foge daqui todo mundo, porque ninguém vai conseguir escapar do exército de Israel e dos exércitos que ele alugou para nos destruir. Diz a Bíblia que eles saíram às pressas, deixando comida. Coloque esse texto aí de 2 Reis. Coloque esse texto em que mostra que eles deixaram comida. O capitão do exército da Síria fugiu, o rei da Síria fugiu,
deixando as tendas cheias de comida. Aquela janta do rei, aquelas comidas, ficaram tudo lá. Deixaram as comidas, porque é o seguinte, quando eles saíam assim para guerrear, Elaine, eles levavam as tendas e levavam armazéns de comida lotado, porque não sabia quando ia terminar a guerra. Imagina, dar comida a 5, 10 mil homens, todo dia, manhã, tarde e noite. Era muita comida, não era? Será que ficou comida, não? Tu está entendendo? Teu inimigo vai levar comida para tudo o acampamento. Depois que tu está cheio de Deus, depois que o Espírito Santo entra na tua vida, depois que você recebe a palavra na Assembleia de Deus da família e aprende de verdade, você nunca mais quer outra vida. Você nunca mais vai querer outra vida. Coloca aí que eles deixou o acampamento, fugiram, deixando o acampamento para os leprosos. Haviam tendas, irmãos, que tinha ouro. Oi? 2 Reis 7. Vamos ser mais ágil aí, produção. Verso 8. Chegando, pois, estes leprosos. Está na Bíblia de vocês? Se quiser fugir do painel um pouco, pode fugir para me dar foco. Fica tranquila. Chegando, pois, estes leprosos à entrada do arraial, entraram em uma tenda, comeram e beberam, e tomaram dali prata, ouro e roupa. Prata, ouro e roupa. O que é que tu precisa? O que é que tu precisa? Comida, prata, ouro e roupa. Será que ficaram ricos? Aprendam, meus irmãos, a Bíblia com o bispo Edinaldo Silva, que vocês nunca mais vão conhecer miséria na casa de vocês. Eu prego um Deus rico, um Deus nobre. É por isso que vocês não me vêem por aí em qualquer canto, porque quem tem a mente pequena não gosta de me escutar. Eu não gosto de falar para gente da mente pequena, porque a pessoa da mente pequena, ela só serve para uma coisa: pedir. E qualquer coisa enche os olhos dela. Qualquer coisinha é muito pouco para ela achar que é muito. E no dia que você acha que pouco é muito, você está com a tua alma deprimida e com a tua autoestima destruída, desgraçada lá embaixo. Você tem capacidade. Você pode. Eram leprosos, mas deixaram de ser pobres. Porque você pode estar olhando para a tua capacidade. Eu não tenho um certificado, eu não tenho um diploma, eu não tenho isso. Você pode não ter nada, mas se você tem a bênção de Deus, você vai ganhar dinheiro. Você vai aprender chaves de conhecimento vindo para cá toda quinta-feira. Vindo para cá toda terça-feira. Vindo para cá os domingos. Eu vou excluir da tua memória todo sentimento de miséria, todo espírito de pobreza que o inferno botou dentro de você. Satanás te manchou com esse nome: pobre. Você não pode, você não pode, você não pode, você tem que morrer assim. Esse desgraçado te sentenciou a ser uma pessoa para o resto da vida miserável e pedente. Mas Deus não vai deixar. Deus não vai deixar. Levanta a mão e dá glória a Jesus. Levanta a mão e dá glória a Jesus. Chegando, pois, estes leprosos à entrada da cidade, entraram em uma tenda e comeram, beberam e tomaram dali prata, ouro, roupas e foram e os esconderam.
Então voltaram e entraram em outra tenda, e dali também tomaram algumas coisas, e foram e a esconderam. Está aqui. Aqui está o seu manual. O versículo 8, 9 agora. Versículo 9. Então disseram uns para os outros: não fazemos bem, este dia é dia de boas novas. Depois que encheram a barriga, depois que prosperaram, se sentiram ricos, disseram: não fazemos bem ficar com tanto ouro. Hoje é dia de dar boas notícias para os outros também. O que esses leprosos eram? Pobre. E o que esses leprosos faziam? Coloca aí o versículo no início, quando eles viviam na porta de Samaria pedindo esmola. Vai adiante. E 4 homens leprosos estavam à entrada da porta, os quais disseram uns aos outros: para que estaremos nós aqui até morrermos? Verso 4. Se dissermos entremos na cidade, tem fome na cidade, e morreremos ali de fome. Se ficarmos aqui, também morreremos. Está vendo? Se ficarmos aqui, também morreremos. Se você ficar nessa vida, você vai envelhecer acostumado com essa desgraça. O tempo está passando, você precisa evoluir. Está aqui, ó. Se ficarmos aqui, também morreremos. Vamos nós, pois, agora e passemos para o arraial dos sírios. Se nos deixarem viver, viveremos. Se nos matarem, tão somente morreremos. Porque morrer é uma certeza que temos. Então vamos fazer alguma coisa. Vamos morrer tentando. Vamos desbravar, vamos fazer alguma coisa. Versículo 4. E levantaram-se ao crepúsculo, por volta de 6 horas da tarde, para irem ao arraial dos sírios. E chegando à entrada do arraial dos sírios, eis que não havia ninguém. Espera aí, não tinha ninguém. 6 horas, hora da janta, comida tudo pronta. As tendas, aqueles pernil cheiroso, não tinha ninguém. Versículo 6. Porque o Senhor fizera ouvir no arraial dos sírios ruídos de carro e ruídos de cavalo, como o ruído de um grande exército, de maneira que disseram uns aos outros: eis que o rei de Israel alugou contra nós os reis dos heteus, os reis dos egípcios, para virem contra nós. Versículo 7. Por isso se levantaram e fugiram no crepúsculo, e deixaram as suas tendas e os seus cavalos e os seus jumentos e o arraial como estava, e fugiram para salvarem as suas vidas. O que a Bíblia diz lá em Deuteronômio 28? Teus inimigos terão medo de ti e fugirão da tua presença. Se os teus inimigos terão medo de ti, quem ia tirar o pão da tua boca não vai estar mais vivo. Então você vai comer teu pão tranquilo. Agora veja o verso 8, que é o que a gente leu. Chegaram, pois, estes leprosos à entrada do arraial e entraram numa tenda. Aí pronto, já encontraram lá, ó. Versículo 9. Agora eles disseram uns para os outros: não façamos bem a este dia,
é dia de boas novas, e nos calarmos, se esperarmos até a luz da manhã, algo mal nos sobrevirá. Por isso, vamos agora e anunciaremos a casa do rei. Quer dizer, aonde eles pediram esmola, aonde eles pediam esmola, aonde eles viviam pedindo esmola, eles disseram: não, hoje é dia de boas notícias, vamos voltar lá e vamos dar a quem nos deu. Amém? Vamos devolver, vamos dar o dízimo. Eles poderiam pegar tudo, né? Esconder tudo. Não, disseram não. Não. Pode ser que nos aconteça algum mal. Isso aqui mostra claramente que Deus te dá, mas se você roubar, o diabo toma. Então vamos ler de novo. Está vendo, Júlia? Então disseram uns para os outros: não façamos bem, este dia é dia de boas novas, e nos calamos, se esperarmos até a luz da manhã, algum mal nos sobrevirá. Por isso vamos agora, vamos levar. Eita glória! Vai fazer igual Ananias e Safira? Fez um bom negócio, mas quando foi para dar o dízimo, fez um mau negócio, porque roubou a Deus. Uau! Versículo 10. Vieram, pois, e bradaram aos porteiros da cidade, e lhes anunciaram, dizendo: fomos ao arraial dos sírios, e eis que lá não havia ninguém, nem voz de homem, porém só cavalos atados, jumentos atados, e as tendas como estava. Glorifica a Deus, igreja. Glorifica mais alto que você puder aí, meu amado. Glorifica mais alto, minha amada. Glorifica mesmo de verdade, meu amado, minha amada. Porque você só quer bater palma. Tem que bater palma com glória, mas você não sabe bater, dar glória. Bater palma, palma você bate para qualquer um. Dê glória, dê. Versículo 11. Glória a Deus. E acharam os porteiros e anunciaram dentro da casa do rei. Como é que é isso? Veja que o fraco agora estava fortalecendo o forte. Veja o que Deus vai fazer na tua vida hoje. Versículo 12. E o rei se levantou de noite e disse a seus servos: agora vos farei saber o que é que os sírios nos fizeram. Bem sabem eles que esfaimados estamos, pelo que saíram do arraial e esconder-se pelo campo, dizendo: quando saírem da cidade, então os tomaremos vivos e entraremos na cidade. O rei não acreditou. O rei disse: isso é uma armadilha. Eles saíram do arraial, deixaram tudo lá como isca para a gente ir. Quando a gente sair da cidade com fome, porque a gente está preso dentro da cidade, porque eles colocaram a Samaria, ficou cercada com os exércitos dos sírios, e o povo nem entrava e nem saía. O povo estava morrendo de fome lá dentro. E quando as comidas acabou, começaram a comer cachorro, gato. E acabando de comer cachorro, gato, começaram a comer o filho do outro. Cozinhar gente. Começaram a cozinhar gente. Quer ver? Ouve aí, bota aí aquele texto mais para trás. Mais para trás. Não, aí não é nesse capítulo não, é já no outro, de trás.
Fome em Samaria. A fome em Samaria. Veja a gravidade da fome. Veja a gravidade da fome. Um estava comendo o filho do outro. Um estava comendo o filho do outro. Casa que tinha 2, 3 filhos, mata um hoje. Mata outra semana que vem. Estava matando criança igual cabrito. E houve grande fome em Samaria. Porque eis que cercaram até que se vendeu uma cabeça de jumento por 80 peças de prata. O pessoal estava trocando comida por ouro. E a quarta parte de um cabo de esterco de pombas por 5 peças de prata. Pode ir mais adiante. Bota aí o verso 28. Disse-lhe mais o rei: que tens eu? E ela disse: esta mulher me disse: dai cá o teu filho, para que hoje o comamos e amanhã comeremos o meu filho. Está aqui, ó. O povo estava comendo um ao outro. Bota o versículo 27. Versículo 27. E ele disse: se o Senhor não te acode, de onde te acudirei eu? Está aqui o rei dizendo: nem eu tenho mais o que fazer. O povo estava se matando uns com os outros. Agora volta lá para o texto que a gente estava. O texto que nós estávamos. Agora. E levantaram-se. Não é esse texto. O texto que nós estávamos. Agora eu estava lá em cima já. Glória a Deus. Ô produção, me ajude aí. Com mais habilidade. Glória a Deus. Chegaram, pois, estes leprosos, entraram no arraial. Já passamos desse texto, estamos lá no 12. Glória a Deus. E o rei se levantou de noite e disse a seus servos: agora vos farei saber. O rei não acreditou. Aqui, ó. Quando os leprosos chegaram que falaram, o rei disse: isso aí é uma armadilha, a gente já está morrendo de fome aqui dentro. O exército da Síria fez isso para a gente, na loucura da fome, sairmos para comer essas comidas que esses leprosos estão vendo. Versículo 13. A pessoa, quando não tem fé, ela desacredita até do que eu estou pregando. Ela desacredita de Deus. Esse rei aqui, ele não acreditou, tá vendo? Porque já estava acostumado com a miséria, estava acostumado com a derrota. Quando você se acostuma com a miséria, quando você se acostuma com a derrota, que a bênção vem, você não acredita. Esse pastor não está falando de Deus, não. Você não acredita. Então um dos seus servos respondeu e disse: tomem-se, pois, 5 dos cavalos que restam aqui dentro. Eles não tinham mais exército, está vendo? O rei da Síria só tinha 5 cavalos dentro da cidade. O resto já tinha sido comido. Peguemos, pois, esses 5 cavalos que restam aqui dentro. Eis que são como toda a multidão dos israelitas que ficaram aqui. E eis que são como toda a multidão dos israelitas que já pereceram. E enviemo-los e vejamos. Versículo 14. E tomaram, pois, 2 cavalos de carro, e os eis e os enviou com mensageiros após o exército dos sírios, dizendo: ide e vede. O rei mandou os dele ir ver. Vamos lá. E foram após eles até o Jordão, e eis que todo o caminho estava cheio de roupas e de aviamentos, que os sírios, apressando-se, lançaram fora e voltaram ao mensageiro e anunciaram ao rei. Verso 16. Então saiu o povo e saqueou o arraial dos sírios, e havia uma medida de farinha por um ciclo de medidas de cevada por 5. Aqui, ó, a miséria saiu. Agora, por que essa miséria saiu? Por que essa miséria foi tirada? Por causa de um pastor, um profeta. Põe aí o texto, quando Eliseu, na porta de Samaria, Eliseu profetiza para o capitão. O capitão duvidou de Eliseu. Coloca aí. O capitão duvidou de Eliseu. O capitão duvidou de Eliseu. Sabe por quê? Porque Eliseu disse: amanhã por essas horas, a miséria vai sair dessa cidade. Eu dou 24 horas para a miséria sair dessa cidade.
Foi por causa de um profeta. Foi por causa de uma mensagem como essa aqui, ó, que a miséria saiu. Eliseu disse: se eu sou de Deus, amanhã a miséria sai dessa cidade. E o capitão disse: ainda que Deus abrisse a janela do céu, ainda que Deus abrisse a janela do céu, vamos lá, pode estar esse texto. Ainda que Deus abrisse a janela do céu, não acontece. Quando Eliseu profetizou para ele, ele disse: não acontece. Eliseu está lá profetizando, dizendo: vai acontecer. Vai acontecer, vai chegar um milagre. Mas o capitão do exército de Samaria não acreditou. E Eliseu disse: tu vai ver com os teus olhos, mas tu não vai comer. Você achou o texto aí? 7, verso 2. 7, 2. Porém, um senhor, em cuja mão o rei se encostava, respondeu ao homem de Deus e disse: eis que ainda que o Senhor fizesse janela no céu, poder-se-ia fazer isso? E ele disse: tu verás com os teus olhos, porém disso não comerás. Agora o verso 1. O verso 1. Então disse Eliseu: ouve a palavra do Senhor. Assim diz o Senhor: amanhã, quase a este tempo, haverá uma medida de farinha por um ciclo de medidas, por 2 medidas de cevada. Aqui, ó, amanhã por essas horas a miséria vai sair daqui. Aí o versículo 2, o que é que ele diz? O capitão, o sujeito lá, o puxa-saco, disse: não vai acontecer. E Eliseu disse: tu vai ver, mas tu não vai comer. Verso 3. E 4 homens leprosos estavam na entrada. Tá aqui, ó. Aí entra a história dos 4 homens. Primeiro Eliseu fala. Segundo Eliseu, primeiro ele profetiza. Depois Deus levanta os leprosos. Os leprosos chegam lá, acham o acampamento e matam a fome. Agora, matou a fome. Vamos ver o que aconteceu com esse rapaz que duvidou. Bota aí o texto. O que aconteceu com esse rapaz que duvidou? Qual é o texto? Está lá em cima já, Mateus. Já é no final, depois que o milagre chega. 17. Minha produção está enrolada hoje, viu? 17, bota aí. O verso 17. E puseram o rei à porta, o Senhor em cuja mão se encostava. Aquele mesmo rapaz, ó. E puseram o rei à porta, o Senhor em cuja mão se encostava, e o povo atropelou na porta, e morreu como falara o homem de Deus, o que falou quando o rei... Está aqui, ó. Está aqui. Por quê? Quando o povo veio com fome, esse puxa-saco aqui disse: não, vamos dar senha. Quem é que dá senha? O camarada está doido, desesperado. Vamos fechar o portão para dar comida um por um. Quando ele fechou o portão, o povo veio por cima, quebrou o portão e passou por cima dele, do jeito que Eliseu falou. Eliseu disse: tu vai ver a cidade cheia de comida, mas não vai comer, porque tu duvidasse. Tu vai ver a cidade cheia de comida, mas tu não vai comer porque tu duvidasse. Fica de pé. Quer dizer, existem pessoas que elas veem, mas não. Por isso que essa palavra é para abrir teus olhos. Você que está em casa, me assistindo hoje, me ouvindo aqui, passa a ser dizimista dessa obra, passa a acompanhar esse evangelho que eu prego, passa a fazer as coisas conforme eu estou te ensinando, que a tua vida vai mudar. Levanta o teu dízimo para o céu agora, levanta a tua oferta, porque eu vou te abençoar. Eu vou abençoar você que está me assistindo, você que está ouvindo essa mensagem. Eu vou te abençoar para a tua vida mudar. Eu vou abençoar vocês aqui para a vida de vocês mudar. Pai, no nome de Jesus, eu quero agora ministrar a prosperidade, a bênção para todo esse povo, para nunca mais a miséria entrar nesse povo, para nunca mais o sentimento, o espírito de miséria, de pobreza entrar neste povo, em nome de Jesus.
vá agora fazer o seu dízimo, vá agora fazer a sua oferta e a sua vida vai mudar. Venha trazer aqui na frente em nome de Jesus. E você que está em casa, Deus te abençoe. Vá fazer a sua oferta.